Rozkazy, majore. Prozatímní vláda chce, abychom spolupracovali s bílými. Nabízejí nám bezpečnou cestu na východ. Ale samozřejmě ne bez podmínek. Bílí požadují, abychom jim pomohli vyhnat rudé ze strategických pozic. Silou, pokud to bude nutné. A kdykoliv to bude možné, máme prozkoumat jejich linie a získat informace. Zdálo se, že tím celá ta neutralita vzala za své. Další rozkazy se k nám dostanou v Omsku. Jelikož se naše situace dál zhoršuje, důrazně doporučuji vyrazit vpřed. Ta loď ve Vladivostoku. Nevím, jak dlouho bude čekat. A ještě pořád musíme získat nutné zásoby, abychom přežili na Sibiři. To je konec konců naše hlavní starost. Přežít. Galera. O inverno está chegando. Enquanto a situação política parece oficialmente decidida, o próximo inverno surge no horizonte como uma nova ameaça. As noites estão ficando mais frias e a tendência é de piora. Ambos os lados do conflito estão saqueando a terra impiedosamente para sustentar seus exércitos. E estamos de volta com Mars Last Train Home. Vamos lá. Relatório de situação. Frio. As temperaturas estão caindo e os soldados que estão fora do trem à noite correm risco de adoecer. Investir em melhorias antes que a situação se torne um problema seria sensato. Terra saqueada, alimento tornou-se mercadoria escassa. Recursos criticamente baixos, alimentos. O racionamento pode ser necessário. Maluco! Como você conseguiu desocupar a cidade? Decide então parar no depósito de trem para ver se há algo que possa salvar para o seu trem. Para sua surpresa, o depósito é ricamente abastecido. Várias locomotivas totalmente funcionais foram deixadas para trás, juntamente com os meios necessários para trocar sua antiga locomotiva por uma delas. Ganhamos uma locomotiva touro de tração, locomotiva de caça. Como assim? Como assim? Não entendi. Beleza, trocamos a locomotiva aqui. Ah, dá pra trocar de graça? Pera aí. Força da locomotiva. Tem como trocar de graça aqui. Ah, não. Pera aí. Locomotiva caça. Velocidade normal. Locomotiva avô. Pera aí, só dá pra trocar por uma só? Só dá pra trocar por uma. Locomotiva touro de tração. A velocidade é baixa e o consumo de combustível é alto. O dano da queima de combustível é mediano, porém sua grande força permite uma capacidade de vagões formidáveis e enorme durabilidade. Cara, o melhor é passar pelo gelo, né? O melhor é a gente vagar. Ah, isso limita a capacidade de vagões. Essa locomotiva aqui limita. Mas eu acho que é a melhor. Sinceramente. O consumo de combustível é menor. O que faz com que no frio... O que faz com que no frio a gente consuma menos, né? Beleza, troquei. Troquei a locomotiva. Não tem mais o que fazer. Vamos vir aqui em médico. Vamos ver se a gente pode curar os personagens. Pronto, curei os caras aqui. É isso. Cadê o nosso trenzinho? Caramba, a câmera tava lá no inferno. Olha essa locomotiva, que diferente. Por que não tinha engenheiro trabalhando aqui? Tá de noite, né? Esse maluco aqui, nível 3. Esse outro aqui, nível 3 também. Durante o dia, bota... Tem que botar uns caras bons durante o dia, né? Eu vou colocar essa mulher aqui. E talvez eu coloque... O Pavel não, né? Ah, vamos colocar esse maluco aqui. Se eu não me engano, ele não luta. Tem uns personagens que eu tava dando uma olhada. Eles não lutam. Olha, paredes erguidas, aumenta a capacidade do inventário do trem. Tem coisa que eu só não vou upar na locomotiva. Caldeira, diminui a velocidade.
Ok, já dá pra gente ir. Vamos lá. Esse é um trem um pouquinho mais rápido. Tem que maneirar nas rações agora, né? A gente gasta 60 por dia. Eu acho que eu vou nos lagos aqui logo de começo. Nos lagos de pesca, a gente consegue pegar bastante peixe. Inteligência, carisma. Depois eu upo esse personagem aqui, porque eu não sei direito o que, que ele usa. Upou de nível esse cara aqui. Deixa eu parar o trem. Esse trem vai a 60 por hora, pelo que eu tô vendo. Nossa, reduz um pouco o dano recebido. Esse cara é forte. Ele tá com um bônus maneiro. Tá, granadeiro. Eu não preciso que o granadeiro tenha passivas, tipo... passos rápidos. Eu preciso que ele tenha passiva boa. Bomba de fumaça. Eu vou tirar a granada. Vamos testar a bomba de fumaça? Eu nunca testo ela, né? Na próxima missão eu vou estar levando bomba de fumaça. É o seguinte. É o seguinte, cara. Granadeiro é forma, né? A gente vai estar vendo os pontos que a gente coloca nos personagens. Deixa eu ver aqui. Não dá pra deixar os personagens sem ponto. Ué, cadê? Tem uns... ah, esse aqui tá... beleza. Vamos ver qual profissão dá pra pegar pra esse maluco aqui. Não dá pra pegar nenhuma, cara. Destreza... deixa eu ver. Acho que médico precisaria... médico precisaria de inteligência, né? Tanto médico de batalha quanto médico trabalhador. Acho que eu vou pegar engenheiro pra ele. Inteligência é um ponto depois. Não dá pra pegar nada por enquanto. Beleza. Vou mandar os caras pra missão, porque eu já fiz o que tinha que fazer aqui. Ah, esse grupo é grande, hein? Esse pessoal aqui precisa descansar, porque fez muita missão. Vamos mandar esse grupo aqui. Tem um pessoal que tá abalado, né? Deixa eu ver. 2 segundos, mais 2 segundos, acho que eles se curam. Vamos lá. Beleza, se curou. Vou mandar um pessoal pra cá pra catar alimento. Sobrevivência. E eu acho que eu vou dar uns upgrades no trem, né? No isolamento de frio, né? Vedação adicional, vamos lá. Madeira e pano. E a gente chegou em algum lugar aqui. Eu preciso de um caçador para poder ganhar bônus de busca. Busca de alimento, esse tipo de coisa. Eu tenho que tomar cuidado também com o fato deles estarem viajando à noite. E isso poder influenciar no frio, né? Deixa eu ver os grupos. Como é que eu via o frio que o grupo passava? Agora eu vou ter que ficar de olho nessa droga. Não tem como ver nada aqui em relação ao frio. Vou ter que ficar de olho pra não perder ninguém. Melhoria de vagão concluída. Deixa eu ver aqui o negócio. Sai todo mundo, né? A vedação já tá feita. Talvez eu devesse melhorar o vagão mais um pouco, mas eu acho que... ah, não tem mais ferro também. Não tem mais ferro pra melhorar o vagão, né? Diminui a velocidade de queima do combustível. Eu vou dar um upgrade aqui na frente. Vai ser bem melhor pro trem desse jeito. Nosso cabo upou de nível, ele precisa de forma. Nossa, não tinha peixe. Caramba. Todo mundo perdeu moral por não encontrar nenhum peixe.
No bosque parece que tem pouca madeira, né? Vamos ir ali em cima na cidade? Caramba, que droga, mano. Acho que eu não vou na cidade, não. Vamos vir aqui no bosque, né? Tem natureza aqui. Lá em cima eu não sei se é uma boa ideia visitar, sinceramente. Vamos editar o esquadrão aqui. Tirar os personagens que precisam descansar. E colocar os caras que precisam... precisam fazer outras coisas, né? Vamos lá, mandei um grupo ali pra cima. Pra ver se compro umas arminhas ali. Ah lá! A habilidade do Camil de sobrevivência, ela funcionou. Pegamos 20 de alimentos. Aí sim, cara. Vou mandar de volta pro trem. Vamos lá. Falta pouco pra consertar aqui o trem. Aí. Acho que já tá na hora da gente andar. Beleza, chegaram aqui. Vamos cortar lenha. Nossa. Ah, tinha lenha. Caramba, essa animação é diferente. Eu pensei que não tivesse lenha aqui. Volta pro trem todo mundo. Tá dando tudo certo por enquanto. Vamos ver o que, que tem aqui em cima pra comprar. De arma de fogo aqui. Ah, não tem arma de fogo. Tem granada. Eu queria comprar granadinhas. Nossa, não, a gente não tem dinheiro pra comprar granada. Caramba, a gente não tem dinheiro. Maluco, a gente não tem dinheiro pra comprar granada. Ai, ai. Acho que eu vou vender pólvora pra eles. Vou vender pólvora aqui, né? Caramba, que merda, cara. Não tem, eu não tenho nada que eu possa vender aqui pros personagens. Dois personagens. Acho que caviar, né? Caviar é comida de rico, vale a pena vender. Nossa, não tem como. Três granadas, vamos lá. Três granadinhas. Nossa, ainda tá faltando. Mesmo colocando as granadinhas ali pra vender. Metal. Metal é um outro negócio caro também, né? Tá faltando 61. Ai, cacete. Vamos ver se a gente consegue. Pronto. Maluco. Tudo isso por causa de umas granadas que a gente precisa pro personagem. Complicado, cara. Volta pra cá, todo mundo. Chegamos aqui. Vamos ver o que tem aqui. Munição. Mais granada. Ah, dificilmente eu vou conseguir comprar algo. Pistola Parabellum. Rifle pra granadeiro. Oh, talvez seja bom comprar esse rifle aqui, hein? Mas eu não tenho grana nenhuma, cara. Eu tô pobre, pobre, pobre. Maluco, eu tô muito pobre, cara. Rifle Mosin. Talvez eu deva vender uns rifles Mosin. Deixa eu ver aqui. Granadeiro, fuzileiro. Batedor. Deixa eu checar quantos fuzileiros tem aqui, porque vai ser difícil. Fuzileiro. 1, 2, 3, 4. Alguns estão servindo de granadeiro, né? Alguns estão servindo de granadeiro. Portanto, é difícil saber se o cara vai ser só fuzileiro, né? Mas eu acho que eu vou usar fuzileiro só em alguns. Outros eu vou usar de granadeiro. Seria o mais correto.
Ah, esse aqui pegou a função de fuzileiro. Deixa eu ver uma parada. Acho que os mais nível alto estão bem aqui em cima, né? Esse aqui é sna... Não, esse aqui é fuzileiro, tá certo. Bom, acho que eu vou vender uns 2, 3 rifle mozinho. Vamos ver aqui. Vou vender uns 3 rifle mozinho. Pronto, vende uns 3 rifle mozinho. O revólver na gun fica, porque eu vou usar. Essa parada aqui de granadeira, eu vou vender 2. Uai, o comerciante tá faltando grana? Beleza, então vamos trocar por munição ou por granada aqui, né? Mina terrestre, talvez. E granadinhas. Vamos lá. Agora sim. Perfeito. Agora sim, a gente tem granada e mina terrestre. E recuperamos uma boa grana. Vamos esperar o grupo chegar. Espera chegar todo mundo aqui. Simbora. Cara, o trem vai a 60 por hora. Não precisa mais usar o modo acelerado dele. E nem acelerar aqui, né? De tão rápido que vai o trem agora. Você sente o trem diminuindo a velocidade até parar. No entanto, você não deu tal ordem. Seus soldados também parecem surpresos. Rapidamente, você caminha até a locomotiva e encontra seu conselheiro vindo do outro lado, correndo até você. O que aconteceu? Ordenei a parada do trem. Por quê? Temos um problema adiante, Major. Recebemos um telegrama e algum idiota o arquivou errado. Correspondência pessoal, disseram aqui. Oficiais da Legião. Shumika, ponte ferroviária, foi capturada pelo Exército Vermelho. Prossigam com cautela. Se eu não tivesse parado o trem, estaríamos em uma grande enrascada. Espero que agora você entenda o motivo de eu ter agido assim. Há uma boa chance de que a ponte tenha sido equipada com explosivos. Aconselho que protejamos a área. Maluco. Vamos enviar um esquadrão à ponte. Vamos lá. É uma missão que exige 5. Vamos desfazer esse esquadrão. Pera aí, vamos editar o esquadrão, né? Sai. Vamos lá. Soldado ou fuzileiro, qual que é o melhor? O jogo tá trolando, né? Cadê meus melhores fuzileiros, carai? O jogo não mostra meu melhor fuzileiro. Não tem um botão nível mais alto de fuzileiro pra gente ver. Vamos lá, vem. Ah, esse aqui tá com vigor na metade, né? Tá, se esse aqui tá com vigor na metade, eu vou acabar levando um fuzileiro mais ou menos. Eu não vou levar um fuzileiro com vigor baixo. Vamos levar um pessoal nível baixo pra fazer a missão? Meio que uma forma de iniciar eles na missão, né? Vamos levar esse cara aqui. Tá quase upando de nível. Vou designar ele como... Ah, ele tá no outro esquadrão? Tá, beleza. Eu vou montar o grupo e já volto. Aê, vamos lá. Fiz o esquadrão. Simbora. Alguns novatos, outros caras bem fortes. Acho que não tem nenhuma metralhadora melhor aqui. É isso. Dá se, že výbušninami nešetřili. Musíte se dostat ke každému místu a udržet pozici dost dlouho na to, abyste ty bomby zneškodnili. Hlavní cesty jsou silně hlídané, takže těm se radši vyhněte. Podle našich zvědů by se v této oblasti dali nazbírat i nějaké suroviny. Simbora. Ano, rozumím. Vamos começar capturando as coisas aqui. Eu tenho mina terrestre. Será que vão ter veículos pra gente explodir aqui? Podle rozkazu. Se tiver veículo pra gente explodir, vai ser bom. Pane. Vamos capturar a torre aqui. Pane. Pozriem sa. Vidím nepriateľa. Rozumiem.
predo mnou sa neschová. Snipei o cara ali. Ali na frente não tem como passar. Už idem. É impossível tentar passar ali, a gente vai morrer. Presne tak, pane. Tentou passar ali. Zaujímam pozíciu. Tentou passar ali é morte. Praticamente é morte. A podľa rozkazu. Vamos vir pra cá. Presúvam sa. Vozidlo. Skriem sa. Áno. Jasná vec. Bratci. Už idem. Vamos esperar o maluco passar aqui, encher ele de tiro. Eu matei aquele cara sem querer. Zameriavam. Vou matar ele. Сюда. Ô jogo, troll. Útočím. O jogo é muito troll, cara. Rozumiem. Beleza. Presúvam sa. Tak sa pozrieme, čo tam je. Eu não queria ter gastado munição aqui, não. Podľa rozkazu. Mas o cara tava correndo de mim pra ativar o alarme ali. Pozriem sa. Áno, pane. Eu acho que eu vou tentar jogar mais em stealth, né? Eu tô arriscando demais. Rozumiem. I'm risking too much. Podľa rozkazu. Por que? Pra onde que esse cara tava indo? Presúvam sa. Por que ele tava fugindo pra cá? Aonde é que fica o tal do alarme? Vidím nepřítele. Áno, pane. Ah, olha só. Podľa rozkazu. Pozriem sa. Presúvam sa. Áno. Už idem. Tak sa pozrieme, čo tam je. Rozumiem. Áno, pane. Aquele ali no meio a gente não precisa nem tocar. Idem. Vamos só passar longe. Presne tak, pane. Ou na verdade. Podľa rozkazu. Eu acho que vale a pena matar aquele cara ali. Vamos dar um tiro nele. Predo mnou sa neschová. Áno, jasná vec. Presúvam sa. Pensando bem, né? É melhor dar um tiro nesse cara aqui. Presne tak, pane. Nossa, é tanto recurso pra pegar, cara. Metal. Rozumiem. Presne tak, pane. Presúvam sa. Áno, pane. Už idem. Hľadám kryt. Áno. Por enquanto tá suave, hein? Podľa rozkazu. Será que a gente deveria eliminar aquela... Presúvam sa. Ih, tem um caminhão bem ali, ó. Vaše rozkazy? Vidím nepriateľa. Tem uma patrulha vindo ali também. Áno, pane. Áno. Overím pozíciu. A postaram sa o to. Áno? Peraí, vamos lá. Počúvam. Pedra aqui. Ei, čo to je? Čekám na rozkazy. Pane. Rozdies. Pozriem sa. Pripúš, idem. Idem do útoku. Kriem sa. Matou. Mením pozíciu. Ja mu ukážem. Tasím nože. Rozumiem. Easy. Bom, esse carro aqui eu não sei se vai passar e a gente vai ter problema com ele. Mas eu prefiro não gastar munição com ele. Eu prefiro ficar na minha. Eu acho que é inevitável, né? A gente tem que matar esse veículo. Colocando uma mina terrestre no chão. Acho que é inevitável. Eu vou colocar a mina terrestre aqui, porque é onde ele passa. Jasná vec. Da próxima vez que ele passar, ele vai explodir.
to nejde. Ele tá de costa, como é que ele me viu, cara? Ano! Vamos lá. Nossa, olha a demora pra armar. Ainda bem que eu tô armando agora. Beleza, vamos rezar pro carro passar por aqui, né? Nepřítel! Ah, não, cara. Ano, pane. Não vem pra cá não, maluco. Não passa na rua não, doido. Criança. Bom, ele voltou. Maravilha. Temos sorte. Počúva. Criança. Ah, vem você. Criança. Olha o carro vindo, ó. Olha o carro vindo. Počúvam. Tomara que esse cara aqui não pise na bomba. Não pisa, maluco. Mám ho na mušti. Pripravený! Beleza, acabamos com todo mundo aqui. Vaše rozkazy? Ah, deu certo. Rozumiem. A gente não precisou se preocupar com a patrulha ali da frente. Será que devo eu matá-los? Acho que eu vou ignorar eles, cara. Tem munição pra cá. Podľa rozkazu. Deixa eu pensar aqui, vamos lá. Criança. Eu vou pegar você e você. Vamos levar esses dois caras aqui. Vamos coletar uns recursos ali e matar os caras. Munição de pistola. Não, pane. Postaram-se a outro. O cara foi e voltou, né? Vamos jogar uma granada ali. Preparado. Rozumiem. Não, filha da puta. Ano. Za domou a slobodu. Nepřítel spustil poplach. Filho da mãe, cara. Ano, beleza, ele suou o alarme, mas tá todo mundo morto, né? Eu me esqueci daquele alarme ali. Deu tudo certo. Ano, pane. Pane? Deu... Deu tudo certo, galera. Caramba. Nepriatel. Presúvam-se. Rozumiem. No fim das contas, acabou dando tudo certo. Vaše rozkazy? Mám ho na muške. Vou atirar no maluco aqui. Beleza. Ano, pane. Ano, pane. Rozumiem. Vidím nepriateľa. Pripravený. Už idem. Fuzileiro sozinho consegue derrubar os dois aqui. Ano, pane. Tasi množe. Ah, cara, tá de palhaçada, jogo. Olha isso. Pane! Utočím! O cara literalmente... Pane! O cara literalmente faltou um segundinho pra matar o maluco ali. Beleza, consegui recuperar aqui. Poslouchám. Du na pozici. Não preciso curar o fuzileiro, ele tá bem. Sem na ceste. Du do krytu. Jasná věc. Můžou přijít další rudí. Zůstaňte ve střehu. Postarám se o to. Vaše rozkazy. Vou ficar bem aqui escondido. Ano, ano, pane. Aparentemente não tá vindo ninguém, por sorte. Ué, parou? Sim, pravda, rozumím. Vamos lá.
Continua desarmando aqui. Poslouchám. Jsem na cestě, pane. Rozumím. Hned tam budu. Vidí mě, priateľa. Olha lá, aquele cara lá é muito trouxa. Eu acho que eu não preciso nem desarmar aqui com ele. Mas eu não preciso nem matar ele, né? Mas eu vou matar só de... Ah, tem um maluco vindo ali, ó. Ei. Jogo troll, hein? Ah, vamos lá. Só tem dois inimigos ali. Vou armar a metralhadora e vou acabar com ele. Vaše plány, pane? Pronto. Podívám. Só de ruindade liga a metralhadora. Jakoby se stalo, pane. Eu ainda não testei a habilidade fogo de supressão. Postaram se o to, pane. Ela impede os inimigos de se mover e tudo mais. Mas ela gasta tanta munição que eu não liguei ainda. Ih, o cara me viu dali de cima. Agora já era, né? Rudí se blíží. Dostaňte naše vojáky do krytu. Počúvam podľa rozkazu. Nepřítel! Ano, pane. Fica em cobertura aqui. Rozkládám. Arma metralhadora aqui. Připraven. Nossa senhora! Olha a merda que deu. To nemůžu, pane. Ano? Jdu do krytu. Počúvam! Zde, já to zvládnu. O cara jogou uma granada em cima da gente, eu não deu tempo. Určitě ne. Ano, pane! Ano! Meu amigo, morre! Ano? Za domov a slobodu! Eu vou chargear o cara. Cara, rozumiem, že ten bol posledný. Deu uma merda aqui. Připraven. Quem tá quase morrendo aqui? Jen klid. É o sniper. Poslední. Nepřítel! Agora é só a gente voltar pra área final da missão, que acaba. Nossa, mas deu uma merda isso aqui aí no final. Poslouchám. A granada desmaiou um e quase matou os outros. Sem na cestě. Eu acho que eu vou estar só voltando, não vou fazer mais nada. Rozumím. Aqui. Pra gente não se ferrar. Ó, o cara tá abalado, o outro tá abalado, o outro tá abalado, tá todo mundo abalado. Esses caras não vão fazer missão por um tempo. Hledám kryt. Foi uma boa missão, mas eles não vão fazer mais por um tempo. Aquela granada ali no final ferrou todo mundo. Ano, pane. Eu pensei que eu fosse morrer com o grupo ali. Essa patrulha aqui é meio forte, mas eu não vou enfrentar, não. Aí, chegamos aqui. Retirada. Cara, aqui quase perdemos carinha no final, hein? Beleza, todo mundo lesionado. Medalha pra você. Medalha pra você. Medalha pro médico. É, só tinha um objetivo, né? 7k de XP, valeu a pena. Mais um dia, mais uma vitória. Você pode ter dúvidas e preocupações, mas por um momento, a sensação de triunfo é tudo que existe. Você saboreia esse sentimento antes de voltar para a dura realidade de sua jornada impossível. Ué, por que não dá pra passar aqui? Ah, já saiu o bloqueio. É, os caras estão tudo ferrados, né? Esse cara, ele usa o quê? Esse cara, acho que ele usa... Vontade, né?
Deixa eu ver um negócio aqui. Pera aí, deixa eu ver as habilidades do maluco rapidão. Dá upgrade aqui. Mente perigosa. Cuidar. Ah, esse cara agora tem habilidade médico, né? Isso aqui é muito útil. Esse cara, como ele é médico agora, ele pode ter essas habilidades aqui. Vamos lá. Esse aqui upou de nível, fuzileiro. Vamos lá, meu caro... Meu caro comunista da metralhadora. Nossa, ele tá lacerado, cara. Vou ter que usar um kit de primeiros socorros desses caras aqui, pra eles não ficarem com a vida muito baixa. Não tem como largar os caras com a vida muito baixa, não. Eles vão tudo morrer. Deixa eu ver o que metralhadora usa, né? Forma e destreza, né? Botar forma em você. É tudo vida. Vida e destreza que a metralhadora usa. Vamos vir aqui nessa cidade aqui. Invasor e zelador. Aqui tem um só. Deixa eu ver esse grupo aqui de baixo. Quem tem invasor e zelador aqui? É, eu não achei ninguém que tenha... zelador, só invasor. Eu vou mandar esse cara aqui. E esse cara tava trabalhando no trem, então pera aí. Vamos resolver isso aqui, que ficou sem engenheiro. Vamos colocar alguém aqui. Pronto, esse velho aqui. Vai lá, velho. 80% de eficácia aqui no trem. GG, maluco. Vamos avançar aqui. Só um pouquinho. Chega. Chega logo. Aí, chegou. Vamos vasculhar a casa. Enquanto ele vasculha a casa, a gente podia dar um upgrade no trem, né? Deixa eu ver aqui. No isolamento do trem, né? Vamos dar um upgrade aqui. Vai terminar rapidinho. Vamos lá. Major, informe a revistamos, o local estava vazio. Achou bastante metal e combustível. Volta pro trem. Vamos sair com o trem. Pera, tem um trabalho em progresso ainda? Ih, vai demorar bastante o trabalho, hein? Não, pera aí, jogo. Não, você tá... Esses caras aqui estão tudo... Foram tudo dormir. Que ridículo. Os caras foram tudo dormir, doido. Beleza, vamos lá. Vamos andar antes que a gente tome tiro no trem aqui. Esse cabo ali é o quê? Mesma coisa, né? Botar destreza nele. Metralhadora. Tá diminuindo aqui a ameaça aqui. Lá em cima tem alguma coisa pra pegar. Talvez munição e armas. Deixa eu ver um negócio aqui. Nossa, os caras não conseguem lutar de jeito nenhum. Floresta. Vamos fazer o seguinte. Vocês vêm pra cá pra floresta. Herbalista. Será que tem algum herbalista no grupo? Aí, vamos lá. Eu fiz um novo grupo, ó. Caçador, herbalista, sobrevivente. Esse é o grupo que se envia para florestas. This is the group I will send to jungles. Vamos lá. Mandar para floresta ali pegar o máximo de madeira possível. Ali em cima, eu vou mandar esse grupo aqui. E vamos ficar esperando aqui um pouco. Ou a gente para o trem aqui. Eu vou parar o trem aqui um pouco. Deixa eu ver se eu tenho recurso pra fazer reparo e outras paradas. Eu tenho. Vamos fazer uma chaminé melhor aqui.
Beleza, fizemos um... Nossa, esse vagão é o melhor vagão. Esse é o melhor vagão de todos, né? Tira todo mundo daqui. Esse segundo vagão aqui eu já não sei o que fazer. Vou melhorar a fornalha daqui. Já cheguei. Rifle na gun, granada. O cara vende umas paradas boas, né? Porva, mina. Acho que eu vou comprar uma granadinha. E munição de rifle. Nossa, é muito caro. Deixa eu ver aqui. Puta merda. É muito caro, doido. Aqui embaixo eu não vou nem vir nesse boteco aqui. Vamos lá, eu tô com as três paradas de sobrevivência aqui. Nossa, não tem nada. Caramba! Eu fui todo bufado pra floresta. E não tinha nada lá. Eu fui com os melhores bônus. Jogo troll, cara. O cara até upou de nível trabalhando aqui. Suba no trem. Esse grupo aqui, tadinho do grupo. Vai demorar mais pra chegar no trem porque eu andei. Tem que ir ali em cima explorar, né? Acho que eu vou redirecionar esse grupo aqui. Pronto, vai lá pra cima vocês. Enquanto eu movimento meu trem pra cá. Essa cidadezinha aqui, ela vende umas paradas tipo guloseima, né? Vamos ver algum trabalho pra fazer aqui? Aqui já tá tudo com upgrade, esse trem final aqui. Frio, os soldados não vão passar, né? Eles podem morrer de tiro. Mas frio vai ser muito difícil morrer. Eu não mandei ninguém no lago, né? Putz, agora que eu me liguei. Eu vou mandar nesse lago daqui de baixo. Esse cara tá cansado, mano. Ah, será que não daria pra mandar ele mais um... Vou mandar ele aqui no lago rapidão. Não tem muito o que fazer, não. Vamos vasculhar aqui. Ah, já tá explorando. Beleza. Ô, cacete. Aê. Ai, jogo troll. Pera aí. Maluco, não consigo clicar. Eu pensei que tivesse que clicar no de baixo ali. Não tinha nada lá em cima, cara. Sacanagem, né? Vamos mandar no bosque. Ou não vai adiantar nada? Vamos só mandar de uma vez, vai. Esquece os bônus. Não vai valer a pena se preocupar só no bônus. Vamos se movimentar aqui com o trem. Puta merda. Major, os vigias avistaram um obstáculo. Eu vou passar por cima. Ah lá, a tripulação. Uma estrondosa explosão abala o trem. E seus soldados preparam-se para um ataque que nunca chega. Nossa, perdemos vida aqui. E nunca é uma boa ideia a gente avançar, né? Eu avancei porque eu achei que fosse ser uma boa ideia. Droga. Eu sinceramente achei que fosse ser uma boa ideia fazer isso. Vamos parar o trem aqui rapidão. Vamos consertar o trem, né?
É melhor consertar o trem agora do que esperar lá na frente pra dar merda. Esse cara aqui... Engenheiro? Ele já é engenheiro, né? Vou pegar o operador de metralhadora com esse merda aqui. Não, tem que ser coisa que tenha forma, tipo fuzileiro, vamos lá. Fuzileiro vai valer mais a pena. Vamos avançar um pouquinho. Tá menos um aqui, hein? A temperatura. Tá começando a ficar alta, baixa a temperatura. Ah lá, tinha muito peixe, cara. Conseguimos. O traço herbalista e o traço sobrevivente deu muita coisa pra gente. Beleza, volta pra cá. Upamos de nível. Velho granadeiro. Usa forma. Usa forma, melhor. Deixa eu vir aqui nos soldados que estão cansados. Vou te dar um estimulante. Pra tu não ficar cansadão. Nossa, os caras estão com frio. Começou a ter problema de frio aqui, mano. Começou a ter frio aqui na parada. Coletem a madeira. Tinha... Nossa, 500. Caramba! Caramba! 500 de madeira. GG. Cara, isso é muita madeira, galera. É mais madeira do que eu preciso. Ok. Bom, vamos ir direto com o trem, né? Vamos ver como é que fica no frio o vagão. Ah, fica normal o vagão no frio. Beleza, paramos na cidade de Kurgan. Vamos vir no depósito. Ah lá, dá pra comprar vagões. Interessante. Eu nunca vou ter grana pra comprar vagões. Nunca. Talvez eu deva vender umas armas só pra comprar vagão. Deixa eu ver. Não, não vale a pena. Não vale a pena vender arma não, né? Rifle curto, rifle mozin. Não vale a pena. As armas nem preço bom tem. É uma pena, né? Só que custa 14 mil, cara. Não tenho dinheiro nenhum. Talvez um vagão de cozinha ou um vagão hospitalar seria a melhor opção, né? Se eu vender qualquer vagão aqui de hóspede, vai ficar faltando vaga no trem. Então não vou ter como vender nada. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui. No próximo vídeo a gente vai estar continuando aqui pela neve e pela desgraça. Até a gente chegar em Omsk. Provavelmente a gente não vai chegar em Omsk no próximo vídeo, né? Mas é isso aí, mano. Fui!